Tá caindo aí, ó, ali, ó. Você tá perdendo muito sangue, ele fala. Tá perdendo muito sangue. Se mexe não, se mexe não, amigão. Se mexe não, se mexe não. Fala. Oi. Fala que é na rua. É na rua. Ela tá querendo levantar aí, tá sangrando. Não deixa bater a cabeça não. Tá bom então. Não. Tá vindo já. Se mexe não, amigão, se mexe não. Calma. Se mexe não. Já tá vindo da ambulância.